A riqueza nos detalhes chama a atenção, e é ainda mais impressionante saber que tudo aqui, nesse vagão, é original. Os metais e as louças trazidos da Inglaterra continuam preservados. Parece até que o tempo parou. O mais antigo deles é de 1909, que é o que a gente chama de carro administrativo ou presidencial, que era uma espécie de carro institucional que servia para transportar as autoridades. E ele, por exemplo, é Washington Luiz, viajoneiro, Afonso Pena, Getúlio Vargas. Além do vagão presidencial, outros dois foram doados para a Prefeitura pelo Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, o DENIT. O carro ferroviário administrativo de 1913 era utilizado em viagens de inspeção por técnicos e engenheiros ferroviários. Já o Bife Pullman foi utilizado até 1947, inclusive nas viagens entre Santos e São Paulo. Os vagões eles estão abertos ao público e daqui para frente. Qual a expectativa? Qual é a expectativa exatamente de do que acontece daqui para frente? Então excepcionalmente nós abrimos esses carros aí de, de transporte para visitação pública, em função da curiosidade que despertou na cidade, da publicidade que se deu. E o pessoal ansioso para conhecer. Mas nós devemos adequá-lo agora no meio de janeiro e fevereiro as nossas possibilidades né, de estar de tá abrindo para funcionar adequadamente. E com certeza não serão todos os finais de semana, serão talvez alternados e nós avisaremos assim, com antecedência os horários de visitação e as limitações que serão impostas. Os vagões foram restaurados em 2009 e vieram até Santos pela linha férrea ainda este ano. Eu achei sensacional poder relembrar essa época do trem aqui no Brasil. Eu, particularmente, cheguei a andar de trem, fiz inclusive a viagem São Paulo-Santos de trem. Achei surpreendente, não esperava isso, não esperava encontrar toda essa restauração. É um privilégio poder passear por aqui.